Vinha caindo a tarde. Era um poente de agosto. A sombra já enoitava as moutas. A umidade aveludava o musgo. E tanta suavidade havia de fazer chorar nesse sol posto. A viração do oceano acariciava o rosto como incorpore as mãos. Fosse mágoa ou saudade, tu olhavas, sem ver, os vales e a cidade. Foi então que senti sorrir o meu desgosto. Ao fundo, o mar batia a crista dos escolhos, depois o céu, e mar e céus azuis, dir-se-ia prolongarem a cor ingênua de teus olhos. A paisagem ficou espiritualizada. Tinha adquirido uma alma e uma nova poesia desceu do céu, subiu no mar, cantou na estrada.